Multidão TV pra você aqui hoje, região de Campinas. Do meu lado, Jerry Smith, hoje no Chapéu Brasil. Jerry, Zé Neto e Cristiano, isso é um show fantástico aqui pra nossa região, né? Primeira vez que tá no Chapéu Brasil, representando sucesso, a música Humberto e Ronaldo foi pra acabar com todo mundo, né? Explosão, né? Explosão, né? Graças a Deus, estamos caminhando aí pra 240 milhões, né, de visualizações. É uma música que realmente surpreendeu, né? Eu sabia que ela ia bem assim, mas a forma que ela explodiu foi sensacional, assim. E tem muita novidade por aí, tem lançamento agora pro final do ano, tem umas músicas novas que o pessoal da produção já me contou, né? Tem sim, tem música agora pro final do ano, né? Já pensando no carnaval, tem uma parceria legal com o pessoal de Salvador. E ano que vem também promete muita coisa boa pra galera. É isso aí, Vion TV pra você aqui junto. Parceria com Jerry Smith. Show.